Boa noite, meninas. Hoje venho mostrar-vos a minha coleção de pincéis, que não é muito vasta. Mas ainda tenho aqui alguns para vos mostrar. A maior parte deles está neste copo, que foi decorado pela minha mãe, isto era de Nutella. Mas não cabem todos aqui. Então vou começar. Pode ser pelos da H&M que eu tenho, que acho que só são estes dois que daqui, sim. Então, tenho este Kabuki, pequenino. Atenção que os pincéis da H&M não são de grande qualidade, como toda a gente sabe, mas dá para desenrascar. Tenho este pincel pequenino que eu utilizava na minha NCSR quando aplicava blush fora de casa, o que raramente acontece, mas às vezes é necessário. Só que já sabe que a qualidade não é boa, como já disse, mas pronto. Tenho este também, este de corpo, também da H&M. Eu acho, na minha opinião, que nem é muito fofo, nem é muito palhadaço, como se costuma dizer. Há muito melhores, mas em relação ao preço, já não uso há muito tempo, nenhum nem outro. Da Body Shop. Ah, e os preços não me lembro, mas não são muito... não são nada caros, aliás. Da The Body Shop tenho... 3, exatamente, tenho 3 pincéis. Então, tenho este, que é o pincel para sombra, é o que eu utilizo mais frequentemente, penso que vocês já o conhecem. Não sei o preço, mas é entre 10 e 15 euros. Tenho este aqui que ouço muitas vezes nos blogs das meninas brasileiras a chamar pincel chanfrado, acho piada ao nome. Usei poucas vezes, porque poucas vezes linei os olhos. Mas é o tal famoso pincel chanfrado. E tenho este que é para... ele nem cabe aqui mais para trás. Que é o pincel para face e corpo. Gosto imenso dele, aliás os pincéis da The Body Shop são todos muito fofinhos. E eu gosto muito dele e utilizo para aplicar o pó da Boteca Verde. O pó brilhante, utilizo no peito, no rosto ou para fazer contorno e nos braços também. Então, ainda tenho este da H&M para aplicar sombra. Raramente o utilizo, porque sem dúvida que o meu favorito é o da Body Shop. Mas este é muito fofinho, ao contrário dos outros da H&M, este é muito, muito fofinho. Este eu recomendo. Agora, Boticário, tenho 2. Este foi o meu primeiro pincel de base. É um Duo Fiver, foi o meu primeiro pincel de base. Eu alterno este com o outro que tenho, que já vão ver. Os do Boticário também entre 10 e 15 euros, penso eu, 15, 16. Sei que o da Body Shop, de corpo e de rosto, custa 16. É um pincel muito fofinho também, aliás, tanto como eu já disse, Boticário, o da Body Shop e do Boticário são muito bons. Recomendo. E tenho este para aplicar blush. Vocês podem assim ver melhor até. Ele tem aqui uns pelitos a sair, mas eles estão presos, portanto assim continuarão. Não há problema nenhum quanto a isso. Agora tenho 2 da Essence. Eu acho que a Essence deveria apostar em pincéis, porque são muito baratos e de ótima qualidade, na minha opinião. Tenho este, que também é para aplicar blush. Toda a gente conhece do mundo da blogosfera, acho eu. E tenho este, que é o que eu utilizo. Este é muito fofinho também. É o que eu utilizo para esfumar os olhos. E essa é mesmo a sua função. Agora, tenho um da Sephora, que é um pincel para aplicar sombras em mousse, mas eu utilizo para aplicar o branco na parte interna do canto dos olhos.
Isto é uma esponjinha. Nem é bem um pincel, é uma esponjinha. Comprei nos saldos ou este ano, em janeiro ou no ano passado, por 1 euro. Quando ele normalmente custa 7, que eu acho um exagero. Nunca dava 7 euros por uma esponja, pincel, como queiram chamar, deste género. Mas dá... Ups! Não queres ficar direito. Mas dá muito jeito para o efeito. Tenho este Doriflame que me foi oferecido, mas como podem ver, ele já está meio estragado, só de 3 aplicações. Não é um bom pincel, ao contrário do que eu pensava no início, não é um bom pincel. Ele custa 2,95€, mas acho que nem esse valor vale. As cerdas, dizem eles que são de pelo de cabra, então tenho a dizer-vos que o pelo de cabra é duro e é desconfortável para a face, não uso. Este pincel está aqui por estima, porque ele não é usado, ele é muito, muito velhinho, como podem já ver. Mas tem valor sentimental e aqui está. E agora o bebê dos bebés a nível de pincéis, como eu costumo dizer, é o meu da Sigma. Que vocês já conhecem de cor e salteado, o F80, que eu utilizo para aplicar base líquida e gosto imenso. Não há palavras para este pincel, é fofo, aplicamos a base com uma precisão fantástica, arrisco-me a dizer quase profissional, não deixa que a base se espalhe mal, é perfeito, é simplesmente perfeito. Eu acho que todas as raparigas ou todas as mulheres, senhoras que gostam de maquilhagem e que se maquilham deviam ter o F80 na sua coleção. E pronto, meninas, foi o meu espólio de pincéis de maquilhagem e espero que tenham gostado.